Epá, estas coisas só acontecem quando um gajo não está à espera. Fiquei sem bateria e cai-me aqui um bicho. Epá, eu até vou tirar a câmera que eu nem consigo tirar isto. Olha o tamanho deste bicho. Se calhar já é uma corvina. Se calhar, ou é rabeta, não sei.